agora. Não precisamos de nenhum valentão da cidade grande ensinando a nós, os caipiras, como temos que agir. Nós sabemos como agir, por isso não meta o seu nariz nas coisas. Entendeu, Harry? Entendi, sim. Motel La Bahia, há vagas. Cegueta. Me chamou de quê? Eu estava falando, era com o cachorro. Esse cachorro é seu? É. Por que você quer ele? Escuta, se ele não tem educação, bota ele numa coleira. Existem leis. Quieto. Você não se machucou. Eu estou bem, mas você precisa se reeducar. Quieto. Por aqui, inspetor.